sei que vai voltar com os meus. Vamos agora? Que é para Sobuco? O Pedro é que não está na linha. Vai baixo ou vai cima? Quero ver. Agora vai andar, velho. Daqui a pouco estamos juntos. Amanhã tem que andar-se a pau. Pois tem. Para ganhar, hein? Eu para ganhar tenho que andar-se a pau. As coisas são mais famosas, né? Para o outro. Ela não vai lançar-se a mão, mas eu não tenho que falar da parte. Vai, eu é que vou servir o champanhe, que já não bebo.